Aleluia. Neste momento, convidamos a todos que confiam em dinheiro ou qualquer coisa. Todos esses atos poderosos logo estarão chorando, lamentando, urrando de dor, tristezas e sofrimento. Tem pessoas que acham que Deus é o Deus de provisão somente aqui, e portanto busca somente adquirir coisas, e acham que ter poder na terra é bênção de Deus. Conhece o Senhor somente em Jesus.